é, na nossa dica de hoje, eu vou falar para vocês sobre uma coisa que acontece com muita gente. Lábios rachado, principalmente nesta época de seca. Pessoa que está na praia, pega muito sol também, tem pessoas que racham os lábios, que sente até muita dor, até sangrar. Então vou dar uma receitinha que você pode usar no seu dia a dia para hidratar os seus lábios. Olha, o que você vai fazer? Aqui eu tenho, você pode usar o cacau ou manteiga de karité, tá? Karité, isso mesmo, ó. Eu coloquei em banho-maria aqui para ela derreter. Então eu vou usar uma colher de sopa da manteiga de karité. Ó, vou colocar aqui, ó. Uma colher de sopa. Uma colher de sopa de glicerina. Ó, ó, uma colher de sopa de glicerina. E uma colher de sopa de óleo de alecrim, que acalma, é excelente, viu, gente? Vou misturar tudo isso aqui, ó. Ó, pronto, ó. Tá pronto. Ela vai endurecer um pouco depois. É, você põe num potinho. Vou mostrar aqui pra vocês. Olha aqui, ó. Você passa de 2 a 3 vezes por dia. Gostou dessa dica? Pois é. A nossa proposta do programa é sempre trazer qualidade de vida e dicas para você. É, eu queria convidar vocês para também entrar nas nossas redes sociais. Entra aí, ó, no Facebook, Programa Viver Mais, isso mesmo. No Instagram, Programa Viver Mais Oficial. Também no meu canal no YouTube, canal André Rezende. Rezende com S, tem mais de 1000 vídeos lá para vocês.